me enfrentar, Deus do Trovão! Mais um para a coleção. Não vou descansar até que pague pelo que fez! Tem medo de lutar comigo, covarde! Numa! Enfrente-me, Deus do Trovão! Seu desafio não é nada para os deuses, espírito. Eles não ouvem. Não zombe do meu desejo de vingança. Minha família dedicou a vida inteira a venerar Thor. Eu dediquei a minha a destruí-lo. Eu vou começar por aquela estátua pairando sobre o túmulo do meu pai. Acho difícil. Você está morto. A gente pode fazer alguma coisa? Por uma recompensa, claro. Se destruir a estátua, tem minha bênção para saquear o túmulo do meu pai. Eles jazem em uma ilha ao leste. Por que você odeia tanto Thor? Depois que meu pai morreu. A estátua foi destruída, espírito. Então meu vínculo com este reino se partiu. E vou encontrar o verdadeiro Deus do Trovão. Ele será castigado. Minha profunda gratidão, viajantes. Lá vai ele. Que cara corajoso. Vai procurar o Thor sozinho.